انتوا اصلا شعب بلا اصل. عم تحس فيها؟ انا بقول بيعرفوا كل شيء. بيعرفوا امتى منكون مبسوطين، زعلانين، مضايقين. همي لما نخلص معه بدي اتمنى لو كان في 100 شارون بوجهه بدالي. Seleção oficial do Festival de Veneza e vencedor do prêmio de melhor ator no festival, o drama de produção Líbano, França, Bélgica, Chipre, O Insulto foi indicado ao Oscar de melhor filme estrangeiro de 2018. A trama se passa em Beirute, capital do Líbano, e acompanha Tony, um cristão libanês que, ao regar as plantas de sua varanda, molha acidentalmente Yasser, um refugiado palestino. Assim começa uma intensa discussão que evolui para um julgamento com ampla cobertura da mídia, ganhando dimensão nacional. O filme é muito interessante, bem desenvolvido e não está relacionado apenas a um simples incidente, podendo ser interpretado como uma grande metáfora da conjuntura política do Oriente Médio de hoje. Podemos comparar o conflito entre Tony e Yasser com o surgimento de uma guerra, algo aparentemente insignificante, que alcança grandes dimensões, trazendo prejuízo para muitas pessoas. Com um ótimo roteiro, excelente direção e boas atuações, O Insulto chama atenção pela forma como conduz sua história, que inicialmente seria muito simples. Um modo imparcial de contar, estrutura uma narrativa em que não existe bem ou mal. O refugiado palestino está tão certo, tão errado, e sente a profundidade das suas dores, tanto quanto o cristão libanês. Do mesmo nível de The Square, filme sueco que também competiu ao Oscar de melhor filme estrangeiro, e melhor que Sem Amor, concorrente russo na premiação, o filme merecia o prêmio e contou com um excelente final. O roteiro foi escrito por Ziad Doueiri, muçulmano de família pró-palestina, e Joelle Tuma, cristã, durante o processo de separação do casal. As perspectivas, contudo, foram invertidas. Ele escreveu o diálogo do cristão e ela o do muçulmano, o que certamente contribuiu para enriquecer o filme de forma singular. A inspiração para o roteiro veio de uma experiência vivenciada por Doueiri, numa troca de insultos com um operário de obra molhado por ele enquanto aguava suas plantas. A discussão foi rápida. Dias depois, porém, Doueiri se perguntou: e se uma história começasse com algo tão insignificante assim, um problema na calha, e em vez de ser resolvido, realmente se complicasse? Imperdível, o filme até agora é um dos melhores lançamentos de 2018. E você, já assistiu O Insulto? Deixe suas impressões nos comentários. Yasser Salemi também tem um reação ao que ele estava fazendo. Isso é algo natural. Isso é algo que é natural. Isso é natural. الثاني